Estamos trabalhando duro para fazer esses vídeos. Inscreva-se em nosso canal e curta o vídeo. O vídeo. Assista e divirta-se. Obrigado. Obrigado pelo seu apoio. Estamos ansiosos para o seu feedback. Obrigado. Inscreva-se em nosso canal para ser notificado de mais vídeos. E não se esqueça de nos apoiar curtindo nossos vídeos. Conte-nos seus pensamentos nos comentários. Lemos todos os comentários e nos preocupamos com seus pensamentos. Ativamos o botão ocioso. Alguém pode se inscrever para pagar tanto. Divirta-se. Ira está muito feliz novamente esta manhã. Ele acorda de manhã com alegria. Qual é a razão disso? Ele imediatamente vai para a cozinha e prepara um café da manhã especial para hoje. Isso torna a pizza especial para o room. Ele levanta cedo e amassa a massa. Aí a empregada diz para a irmã, você pode cozinhar isso. Ele vem e se transforma. E ele vê as tortas sendo assadas. Boa sorte irmã, parecem deliciosas. Você fez isso, diz ele. Saúde para suas mãos deliciosas. E ele quer levar para um prato e preparar os molhos. A empregada diz que preparou os molhos. Por que Ira se importa tanto com o café da manhã hoje? Qual é o significado de hoje? Ira prepara o café da manhã sozinha com Oron. E os molhos também estão prontos. A tia dela está aqui. É por isso que Ira quer que o café da manhã seja preparado com tanto cuidado. E a governanta de Afif está de pé sobre eles. Afif deu essa ordem. E a mulher diz que também fiz pastel de água. Não se preocupe, preparei um delicioso café da manhã. E o cara fica com raiva da garota. Está tudo bem agora, diz assim. Não está vendo se alguma vez a mancha ficou assim no prato, diz ele. Ira também não entende porque ele está com raiva. Ira fica muito feliz em encontrar sua tia. Quem diz que você não vai ser feliz, mas quem vai ser feliz? E quando Ira vê a tia, ela tenta falar com a família dela e diz que eu cresci sozinha. Não importa o que aconteceu comigo, ele diz, eu estava sozinho. Ele diz que tenho um do meu sangue para me apoiar e segurar. Ele diz que isso é o suficiente para mim e é bom que haja. Golanur também está chateado por ela ter dito isso. Mas agora ele disse: Ira também não entende errado. A tia de Ira é uma pessoa muito famosa. Para Ira, isso não é importante. A única coisa importante é se reunir com sua tia. Oron alcança seus parentes para Ira. Ele ainda não consegue falar com seus pais. Eles estão mortos. Vamos continuar assistindo. O que você acha que vai acontecer nos próximos episódios? Continue seguindo, pessoal, para mais detalhes. Conte nos seus comentários sobre a série. Ponto. Se você quer que nosso casal seja feliz, escreva-nos nos comentários e continue nos seguindo. Fique ligado para mais análises e vídeos detalhados. Divirta-se assistindo. Thank you. We are working hard to make these videos. Subscribe to our channel and like the video. The video. Watch and enjoy. Thanks. Thank you for your support. We look forward to your feedback. Thanks. Subscribe to our channel to be notified of more videos and don't forget to support us by liking our videos. Tell us your thoughts in the comments, we read all comments and care about your thoughts. We have activated the idle button. Someone can subscribe to pay that much. Enjoy watching. Orhan tries to kiss Hira. And it gets closer. It grasps the waist. Now Hira is his real wife and of course he wants to kiss her, smell something, have special moments in the bedroom. Hira is aware of this. And he gave Hira a car and a private driver. Hira now feels from the mansion. And Nursa knows about them. Nursa is very happy to see her brother and Hira so close to each other. Orhan says, I'm going to work and leaves the room by sniffing and kissing Hira. Hira notices that she is sweating when she comes out and wipes her sweat. He thinks whether it's hot in here or I'm very burned. A very fast morning started for Hira. And Nursa sees her brother leaving. And because he knows that he will give a car as a gift, he wants to go to Hira when he leaves. Hira is alone in the room. He knocks on the door and enters. Hira is happy to see him. My crab says, as soon as he comes in, there is no Orhan and Hira is very happy. Good luck with your car, says Nursa. If your brother doesn't have a gift, he says, I don't want it. He says, Goodbye, use it. And he says, I don't know how to use it yet. And he says, No, Orhan will teach. He says, That's why you're so excited. And Hira is ashamed. Actually, Hira Orhan is excited for kissing him. And Hira grimaces a little. Nursa says, Okay, okay, I didn't say anything. And I am very happy. Your traces in your house are increasing day by day. You're rooting. I love this, he says. And Hira is also happy that he is so happy. He avoids her face. Hira now feels that she belongs to this mansion. Despite everything and everything that happened, Hira is in the mansion and good days are waiting for her. Orhan values. Nursa is always with you. What else does Nursa want? Hira is grateful for this today. She is very happy and wants to be even happier with Orhan. Let's keep watching. What do you think will happen in the next episodes? Keep following folks for more details. Tell us your comments about the series. If you want our couple to be happy, write them to us in the comments and continue to follow us. Stay tuned for more such analysis and detail videos. Enjoy watching. Estamos Inscreva-se em nosso canal e curta o vídeo. O vídeo. Assista e divirta-se. Obrigado. Obrigado pelo seu apoio. Estamos ansiosos para o seu feedback. Obrigado. Inscreva-se em nosso canal para ser notificado de mais vídeos e não se esqueça de nos apoiar curtindo nossos vídeos. Conte-nos seus pensamentos nos comentários. Lemos todos os comentários e nos preocupamos com seus pensamentos. Ativamos o botão ocioso. Alguém pode se inscrever para pagar tanto. Divirta-se. Ira está muito feliz novamente esta manhã. Ele acorda de manhã com alegria. Qual é a razão disso? Ele imediatamente vai para a cozinha e prepara um café da manhã especial para hoje. Isso torna a pizza especial para Orum. Ele levanta cedo e amassa a massa. Aí a empregada diz para a irmã: Você pode cozinhar isso. Ele vem e se transforma. E ele vê as tortas sendo assadas. Boa sorte, irmã, parecem deliciosas. Você fez isso, diz ele: Saúde para suas mãos deliciosas. E ele quer levar para um prato e preparar os molhos. A empregada diz que preparou os molhos. Porque Ira se importa tanto com o café da manhã hoje? Qual é o significado de hoje? Ira prepara o café da manhã sozinha com Orum. E os molhos também estão prontos. A tia dela está aqui. É por isso que Ira quer que o café da manhã seja preparado com tanto cuidado. E a governanta de Afif está de pé sobre eles. Afif deu essa ordem. E a mulher diz que também fiz pastel de água, não se preocupe, preparei um delicioso café da manhã. E o cara fica com raiva da garota. Está tudo bem agora, diz assim. Não está vendo se alguma vez a mancha ficou assim no prato, diz ele. Ira também não entende porque ele está com raiva. Ira fica muito feliz em encontrar sua tia. Quem diz que você não vai ser feliz, mas quem vai ser feliz? E quando Ira ver a tia, ela tenta falar com a família dela e diz que eu cresci sozinha. Não importa o que aconteceu comigo, ele diz: eu estava sozinho. Ele diz que tenho um do meu sangue para me apoiar e segurar. Ele diz que isso é o suficiente para mim e é bom que haja. Golanur também está chateado por ela ter dito isso. Mas agora ele disse: Ira também não entende errado. A tia de Ira é uma pessoa muito famosa. Para Ira, isso não é importante. A única coisa importante é se reunir com sua tia. Ora, uma alcança seus parentes para Ira. Ele ainda não consegue falar com seus pais. Eles estão mortos. Vamos continuar assistindo. O que você acha que vai acontecer nos próximos episódios? Continue seguindo pessoal para mais detalhes. Conte-nos seus comentários sobre a série. Se você quer que nosso casal seja feliz, escreva-nos nos comentários e continue nos seguindo. Fique ligado para mais análises e vídeos detalhados. Divirta-se assistindo.